Você já ouviu falar sobre lareira ecológica? Esqueça a fumaça, o cheiro de queimado e a lenha. A lareira ecológica ela funciona com a queima de etanol. Exatamente esse que você está pensando de posto de gasolina. Mas calma aí que eu vou explicar para você como funciona. Primeiramente, o etanol é inodoro e não produz gases prejudiciais à saúde, beleza? 1 litro de etanol queima em média durante 80 minutos e aquece um ambiente rapidinho. Mas vamos lá. A peça principal da lareira ecológica é o queimador. Imagine um recipiente de aço inox ou aço carbono, um material resistente ao fogo, sem perfurações. Ou melhor, exatamente assim. Achou que eu ia instalar os dedos e ia aparecer, né? Eu também. Edição, ajuda a gente. Eu quero um queimador exatamente aqui quando eu instalar meus dedos. Então, esse é um queimador de lareira ecológica. Um dos grandes segredos dessa peça é que dentro dela existe uma lã de vidro. Essa lã, além de dar uma energia lascada e coçar demais, é fundamental para a eficiência e segurança da lareira. Mas por quê? Na parte de segurança, ela é importante porque ela faz com que o etanol não fique solto no queimador. Caso o etanol ficasse solto e alguém esbarrasse na lareira, poderia espirrar ele para fora, causando um acidente. A lã de vidro faz com que o etanol fique encharcado nela. Já na parte de eficiência, a lã de vidro é fundamental porque ela faz com que o etanol queime de maneira mais lenta, garantindo maior economia. Basicamente, a lareira ecológica é o próprio queimador. E esse queimador as pessoas colocam em bancadas de mármore, em móveis e etc. No meu caso, eu decidi construir um projeto econômico para facilitar as vendas. Por isso pensei em encomendar a fabricação do queimador numa serralheria. Para conseguir um preço razoável, eu tive que condicionar a compra a 20 unidades mínimas. Já para o desenvolvimento da ATP, tive que improvisar um pouco para não gastar muito. Comprei um recipiente de aço inox semelhante ao queimador para representá-lo. Tá bom, foi uma panelinha da Casa China, mas funcionou perfeitamente e o resto dos materiais são 100% fidedignos ao projeto. Então, resolvi colocar esse queimador fabricado num vaso de concreto e preenchê-lo com aquelas pedrinhas de argila expandida. Fica bonito, elegante, de uma maneira rústica. E funciona que é uma beleza. Mas vamos ver o processo de fabricação? Rápido e fácil de fabricar, né? Como eu havia projetado no início. A única parte que eu não gravei foi o corte da lã de vidro por motivo de cuidado e segurança, mas aproximadamente todo o processo de construção, limpeza e embalagem demora em média 1 hora. Mas e aí, vamos ver o resultado dela funcionando? Calma lá, primeiramente professor, vamos criar um clima para valorizar esse produto. Imagina você, o amor da sua vida, um dia frio, um filminho e essa lareira funcionando. Edição, quero que vocês me ajudem aí. Na hora de colocar o vídeo da lareira, gostaria que ela aparecesse em câmera lenta. Vamos colocar uma música legal para que o professor consiga se imaginar aí com o amor da sua vida. Que tal How Deep's Your Love do Bee Gees? I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. E aí, professor, o que achou? Gostou? Bom, obrigado pela atenção. Esse é meu produto, eu espero que você tenha gostado. Desculpe as brincadeiras, eu quis fazer essa apresentação de uma maneira mais alegre, descontraída, para trazer um pouco mais de leveza nesse processo de correção dos trabalhos. Obrigado por tudo!